brasileiros. Em muitos bairros da zona sul do Rio, como Laranjeiras, Botafogo e Copacabana, as pessoas foram para as janelas para criticar o presidente e bateram panelas. Em São Paulo, houve panelaço em várias áreas da cidade, como Vila Madalena, Pinheiros e Jardins. Manifestações semelhantes aconteceram nos bairros da classe média de Recife, como Boa Viagem e Graças. Nos bairros do Guará e Asa Norte, em Brasília, muito som de panelas e gritos contra o presidente. Em Belo Horizonte, cidadãos também foram para a janela bater panela, na região central. Gritos e panelaço foram ouvidos nas janelas de Porto Alegre. E também em Maringá, no interior do Paraná.